Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem. Hoje eu vou falar para vocês como manter um jardim de suculentas bonito. Vou mostrar várias podas que eu fiz aqui no meu jardim. Tinha várias equevérias aqui pernudas que eu passei a faca e vou mostrar também algumas pinturas que eu fiz. E para quem quiser saber como eu faço as minhas pinturas, porque eu não tô aqui para ensinar ninguém não, tá? Tem gente que é muito mais expert na pintura do que eu. Então dá uma conferida aí nos canais de plantas aí, que tem muita gente que tem pintura, ó, muito mais bonita do que a minha. Então, se você gostar do conteúdo, de ver plantinhas suculentas, não esquece, se inscreve, deixa o seu like também e vamos lá ver essas plantinhas que eu passei a faca e também essas latinhas novas que eu estou reservando umas plantinhas bem legais para plantar nelas. Então, vocês já se inscreveram, deixaram seu like, então agora vamos ao conteúdo desse canal, né? Do vídeo. Vou mostrar para vocês primeiro a flor da minha argila. Olha que lindona que é essa planta. Muito, muito linda, né? Olha só que maravilha que é essa planta. Deixa eu mostrar a floração aqui, ó. Olha só. Abrindo um pouquinho mais de flores, eu já vou cortar essa haste floral. Não deixo muito tempo, não. E é muito legal quando ela dá essa haste floral assim, grossona, com essas folhas assim, ó, bem gorduchas, é que você pode aproveitar as folhas para fazer mudinhas, como eu fiz ano passado. Essas folhas aqui, ó, elas são bem parecidas com a da Echeveria quando ela está bem pequenininha. Então ela é bem gordinha, tem bastante reserva de água, então dá super certo fazer mudinha com as folhas da haste floral. Porém, da haste mesmo plantando eu não tive sorte, mas da folha é bem legal. Eu fiz várias jardinagens aqui no meu cantinho, deixa eu mostrar alguma coisa aqui para vocês, desculpa o barulho, tá? Porque o negócio aqui é punk para gravar o vídeo com a barulheira que tá, é criança chorando, é obra dos dois lados, então tá complicado. Olha aqui o meu Pachyphyton, que eu fiz o replante. Tá bem bonitinho aqui, ó. Olha ali, ó. Acabou de... Ai, melou. Ai, que dó, né? Nossa, e o substrato tá sequinho aqui, ó. Ai, dá uma dó quando mela, né? Mas fazer o quê? Faz parte. Olha só que bonitinho que ficou o vasinho do Pachyphyton compacto. Eu plantei aqui num potinho de açaí, que eu reaproveito. Fica muito, muito legal também, né? Ai, eu quero ver esse vasinho aqui cheinho. Tá muito, muito fofo. Ai, que dó, né? Quando mela a plantinha, olha só. Ai, que dó. Fazer o quê, né? Aqui é um potinho de sorvete que eu plantei algumas mudinhas, ó. Olha só. Aqui tem algumas mudinhas de Itiplatense que eu salvei. Tem essa daqui que não precisa de cuidado nenhum, que é a Letícia. Essa daqui eu acho que é a Dark Vader, eu acho. Aqui é a Nixana. É tão fofinha essas plantinhas. Fica bem legal junto. Olha só, eu reaproveito pote de açaí, pote de sorvete, marmita. Olha aqui a minha marmitinha, que linda que tá. Muito fofa, né? Ai, olha só o arranjinho que eu fiz também. Não sei se eu já mostrei pra vocês, eu refiz, botei essa crássula aqui que vocês me deram a identificação. Muito obrigada, tá? Pelas identificações que vocês deixam aqui nos comentários, eu adoro estar interagindo com vocês aí. Nossa, se vocês soubessem o quanto vocês fazem de companhia para mim, olha, vocês não fazem ideia. Olha só que lindo esse daqui. Esse daqui tem a Melaco. Essa daqui é esqueci, vou deixar o nome dela aí na tela para vocês verem. Essa daqui já mostrei para vocês, né? Tá lindona. Aqui, ó, deixa eu mostrar esse vasinho aqui de Leopoldina. Que essa aqui da Leopoldina foi um videozinho que eu fiz a poda da planta mãe no vídeo de shorts. Aí tem a poda delas, eu plantei elas aqui todas juntinhas até elas crescerem e precisarem de um vaso individual.
ou irem para um arranjinho, né? Aqui as plantinhas estão super bem. Olha a minha Beatrice, que linda que tá. Tá muito fofa, né? Ai, essa planta é tão linda. Gente, quando eu vi ela em promoção num site, tava assim, um preço assim que não podia perder, não tinha como eu perder, gente. Tá, é linda, né? Ai, muito fofa. Olha só essas unhinhas pintadas, como o pessoal fala. Linda, linda, linda. Muito fofa. E eu só tenho ela, então quando eu só tenho uma plantinha, não arrisco o cultivo no tempo não, tá? Então, até me falaram que tem pessoas aí que tem ela no cultivo no tempo, mas quando eu tenho só uma, eu não arrisco. Aí eu deixo para fazer muda, vou esperar ver se dá muda aqui embaixo. Eu tentei tirar a folha, não consegui, estraguei, então deixa, né? Ah, ela tá bem aí, então... No time que tá ganhando não se mexe, né? Deixa eu mostrar para vocês aqui. Aqui também eu fiz algumas manutenções e quero mostrar para vocês um fungo que ele é muito, muito traiçoeiro, gente. Tá vendo essas manchas aqui, ó? Olha aqui, ó. Isso aqui é um fungo que dá pertinho do caule, mas não afeta o interior do caule. Ele dá por fora, assim, ó. Tá vendo essas manchas aqui, ó? Ó, tá vendo? Então, esse fungo aqui, eu já tive há uns tempos atrás numa Black Prince. Eu fiz o tratamento, consegui um resultado positivo com o forte fungicida. E aí, eu percebi que a minha Orion aqui, ela tava meio estranha. E aí, eu fui olhar mais de pertinho, dar uma atenção melhor. Fiz a poda. Passei cola e percebi que toda ela tava com esse fungo. Olha aqui, ó. Eu não sei que fungo que é isso, tá, gente? Mas isso daqui vai diminuindo a roseta, ele vai espalhando na planta inteirinha e a planta morre. Deu também nessa Dark Vader aqui, ó, que eu também fiz a poda. Ela tava pernudinha e o caule tava todinho cheio de... Por fora, no lado de fora desse fungo aqui, tava cheio. E as folhas ainda tem algumas, ó. Tem uns machucadinhos aqui, mas o fungo é essa manchinha preta aqui, ó. Que parece um pozinho, ó. Tá vendo? Aqui eu fiz a poda, passei cola. E pra resolver o problema aqui, eu fiz uma aplicação... Eu fiz a poda ontem, fiz uma aplicação do forte fungicida que eu tô usando agora. Mas eu uso também o Floran Garden, que também é bom do mesmo jeito, tá? Então, queria mostrar pra vocês esse fungo aí, que é interessante a gente sempre tá compartilhando o que acontece de ruim nas plantas. Pra vai que você tem aí também isso daí, acha que não é fungo, mas é fungo. É uma mancha que não sai, não é igual a fumagina, ela é diferente, ela tá penetrada assim, ela tá na digamos, na pele da planta assim, sabe? Então, é um fungo diferente que dá. Olha só, deixa eu mostrar de novo aqui. Então, tirei também várias mudinhas que eu vou replantar hoje, dessa menina linda aqui, que é a Humilis. Olha aqui, ó, ó a mudinha da Gila, que tá estioladinha, precisa de mais sol. Aí, quando a planta tá desse estado aqui, tem que tomar um cuidado pra não colocar no sol forte, pra não queimar. E aí eu vou replantar mais essas mudinhas aqui para preencher o vaso aqui que morreu uma plantinha. Já morreu várias plantinhas, né? Aqui. Por isso que eu gosto de estar sempre fazendo mudinha. Deixa eu mostrar para vocês essa planta aqui. Essa daqui é uma talvez híbrida entre a Japão e a Mahogany. Olha só que lindona. Acho que hoje mesmo eu já vou replantar, não vou ficar esperando enraizar, não. Também passei cola. Todas as podas que eu tô mostrando aqui pra vocês, eu passei a cola. Olha esse caule, esse daqui foi o mais difícil de eu cortar. Esse daqui é da Curse. Deixa eu mostrar aqui, olha só que coisa linda que ela tá. Nossa, essa planta tá maravilhosa. Essa daqui e aquela menina ali que eu acabei de mostrar pra vocês estavam sendo cultivadas lá na casinha das suculentas que eu mostrei pra vocês. Lá vocês conhecem, né? A casinha das suculentas, lá bate mais sol.
Deixa eu mostrar essa menina linda aqui. Essa daqui é a Hanaikada. Eu tenho várias plantinhas assim que são fáceis de cultivo, que eu peguei o jeitinho assim. Então eu tenho há anos. Essa daqui eu devo ter para lá de, eu acho que uns 4 anos, essa menina linda aqui. Eu acho muito bonita essa plantinha. Acho fácil de cultivo. Tem mais outra num arranjo ali que eu vou ter que fazer a poda daí. Aqui, ó. Aqui tem uma que tá com fungo. Olha aqui, ó. Vou ter que fazer uma aplicação de fungicida. Essa daqui é a Dusty Rose. Deixa eu mostrar para vocês. Ela ficou meio amassada porque eu botei ela para baixo, né? Acho que eu vou deixar ela virada para cima agora. Aqui eu tenho uma híbrida. Ela fica bem vermelhinha, mas ela tá verde aqui. Aí eu preferi fazer a poda porque ela tava com o caule um pouquinho estiolado. Aqui eu tenho outra Dust. Eu tô achando que isso daqui foi cola que vazou, não é fungo não. É isso mesmo, gente. Isso aqui não é fungo. Isso aqui foi cola que eu acabei espalhando demais. Deixa eu vir aqui do outro lado porque eu tenho planta aqui no chão que eu faço as podas e deixo elas no chão por causa do calor. Aqui eu tenho uma híbrida da Gila. Essa híbrida da Gila aqui, eu tenho uma lá que está sendo cultivada lá no banco, pertinho do Jardim das Suculentas, e ela tá super bem. Eu fiz a poda, consegui várias mudinhas dela. Eu quero começar a cultivar essas mudinhas ao ar livre. E aqui eu tenho outra Hanaikada que tá com haste floral. Aí eu fiquei com dó porque achei tão linda, olha só. Olha que linda que tá com haste floral. Aí eu vou curtir ela um pouquinho mais de tempo assim e depois eu vou deixar a eu vou tirar as hastes florais. Então, no que eu ia falar sobre como manter o jardim bonito de suculentas, o jeito é você ir sempre fazendo podas. Então, principalmente as gibifloras ali que eu mostrei para vocês, volta e meia elas crescem, aquele caule fica enorme, eu não gosto. E aí acaba que você tem que fazer as manutenções, tem que estar fazendo poda, fazendo replante. Não precisa estar trocando o substrato quando você faz o replante. Deixa eu mostrar aqui os vasos que eu fiz. Esses vasos aqui, ó, são das plantinhas que eu podei, que já estão todos preparados para eu replantar essas rosetas que eu podei. Então, eu acabo deixando o substrato velho na metade aqui, ele já tem a drenagem, então eu não mexi, não encontrei nematóide, então foi ótimo. O que ajuda muito e é uma jardinagem bem rápida. E aí eu misturo o substrato bom com o substrato velho, né? Já que o velho estava bom, misturo um pouquinho de torta de mamona no substrato velho e jogo também um pouco de substrato novo para completar o vaso. E aí eu planto as rosetas. Então, para manter o seu jardim bonito, o interessante é sempre você estar fazendo nem tanto os replantes, né? Mas mais é as podas, é que é o mais importante. Olha aqui, deixa eu mostrar para vocês essa Orpet aqui, ó. Olha aqui, ó. Que coisa mais linda que essa planta. Mas olha o tamanho desse caule. Tá enorme, né? Tá com duas cochonilhas ali, ó. Ai, que danada. Deixa eu tirar essas cochonilhinhas ali. Essas jaguara aqui. Ah, não era cochonilha. Era isopor. Ai, que bom. É como eu falei para vocês, né? Façam, se você usa o isopor, às vezes é bom fazer uma cobertura de pedrinha para o isopor não voar. Então, sempre esteja fazendo as podas quando as suas plantinhas estiverem compridonas. Igual aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês. Essa daqui, eu chamava ela carinhosamente de Nina. É uma plantinha que eu comprei na Festa das Flores. Era um tisquinho desse tamanhinho assim, gente, bem pequenininha. E ela foi crescendo, crescendo, crescendo no arranjinho. Eu fiz um arranjinho, fiquei toda empolgada quando eu vim com aquelas plantinhas. Nossa, pensa na felicidade. E aí ela foi crescendo, crescendo, crescendo. Eu falei, meu Deus do céu, será que eu tô dando que essa tá crescendo e a outra não, né? Então devia ter umas cinco no mesmo arranjo, tive que separar e ela já me deu acho que umas três, quatro mudas. É uma planta bem assim generosa. É uma híbrida, provavelmente, olha,
pelo formato das folhas, talvez até híbrida da mahogany também. Linda essa planta. Aí ela deu o haste floral, eu cortei, igual a da Gila aqui, ó. Deixa eu mostrar. A da Gila, eu corto quando mais ou menos tiver essas três folhas aqui, eu já cortaria, mas eu vou curtir mais um pouquinho de tempo, porque eu tenho outras mudinhas, então daí eu não fico com tanto medo assim de perder a plantinha, né? E também não há necessidade de você ficar deixando a haste floral muito tempo, porque a haste floral ela suga muita energia para se reproduzir, né? Então, corta a haste floral, aproveita a haste, planta. E também aproveita as folhas, que as folhas são muito, muito prolíficas. Praticamente 100% delas, não vou dizer 100%, 99,99% acabam germinando. Germinando? Brotando. Então, plante as folhinhas, que fica bem legal. Então, você vai conseguir multiplicar muito as suas plantinhas. Então, faça assim. É isso que eu faço para manter o meu jardim sempre bonitinho. É fazendo principalmente as podas. E como eu tô usando o Proverme no meu substrato, eu uso também a torta de mamona. Agora tá. Eu não achei mais. Não achei mais nematóide, graças a Deus. Deixa eu mostrar aqui para vocês esse arranjinho aqui. Olha que fofinho. Tá estioladinho, porque tá faltando sol. Às vezes tá fazendo tipo 5 dias sem sol e aí elas já começam a estiolar. Essa daqui é a Violet Queen com uma Black Prince. Linda, né? Ficou bem legal as três, ó. Olha que fofas. Eu fiz a poda da planta mãe, perdi a planta mãe, mas as mudinhas que estavam no caule, graças a Deus eu não perdi. Uma plantinha aqui que eu tô pensando em fazer a poda, mas eu tô com dó, porque é uma única plantinha aqui, é essa daqui. Olha só como ela tá. Tá muito estranha. Ela tava dando umas mudinhas ali no caule, mas olha só que coisa estranha, gente. Tá dando má vontade de podar. Qualquer dia eu passo a faca nela. Essa daqui é a Cupide, mas tá muito estranha. Eu tenho que dar mais sol para ela. Eu acho até que eu vou fazer a poda. Vou deixar ela enraizar bonitinha e daí vou fazer a mudança de lugar. Vou colocar ela lá pro jardim, lá pra casinha das suculentas. Vou ver um lugarzinho para ela lá e vou colocar ela lá. Deixa eu mostrar para vocês o meu cactinho. Olha só que lindo. Olha que fofura que tá esse cactinho aqui, ó. Ai, tá lindo, né? Então, hoje eu vou replantar essas cabeças aqui. Essas cabeças, eu não gosto muito de chamar elas de cabeça, são rositas. E aí, futuramente, eu mostro para vocês a atualização. Deixa eu mostrar essa lindona aqui, ó. Olha só. Essa daqui é a Midori. Ah, deixa eu mostrar essa daqui. Essa daqui são mudinhas que eu tirei dali, ó. Que eu chamo de Nina, mas não é Nina, tá? Essa daqui é daquela grandona que eu mostrei para vocês ali no vaso de barro, ó. Plantei aqui. Elas ficaram um tempão para enraizar, ficaram tipo uns 3 meses. Enraizaram bem, só que eu não tinha tempo para fazer o replante. Deixei, deixei, deixei e elas ficam lá, ó, sem terra. Estavam cheias de raiz. Aí eu resolvi dar um trato nelas. Ah, deixa eu mostrar para vocês a floração dessa menina linda aqui, ó. Aqui já tá na hora de fazer a poda. Deu haste floral central da primeira vez e agora deu de novo, ó. Essa daqui é a Leopoldina que eu mostrei para vocês ali o vasinho. Ah, deixa eu mostrar para vocês um vasinho que tá muito, muito bonito. Que é esse daqui, ó. Olha só essa Echeveria punita. Ela deu haste floral, deu uma haste na verdade, e deu uma muda no meio. Olha aqui, olha que interessante que tá. Muito doido, né? Olha só. Aí eu vou deixar assim por enquanto. Tá tão legal. Às vezes elas têm umas mudanças assim de deixar a gente de queixo caído, né? Olha só. Muito legal. Mas eu acho que futuramente eu vou ter que fazer a manutenção desse vasinho. Tá com uma Ana Campiceiros aqui, muito bonitinha. Ela até tá dando uma pontinha de flor ali, ó. Tá vendo ali no meu pulso, ó? Elas quase não florescem, as minhas Ana Campiceiros aqui.
por mais que eu adube, mas tá bom, ela é uma fofura. Quando eu comecei a colecionar suculentas, eu comecei a colecionar pela beleza delas, não pelas florações. Tá muito louco isso aqui, né? Deixa eu colocar aqui. E vamos mostrar para vocês. Ai, olha só que linda que tá a minha Jet Beads. Aqui o localzinho que eu mostrei para vocês, que eu coloquei todas as minhas latinhas. Deixa eu mostrar para vocês aqui na minha caixinha uns trabalhos que eu fiz para plantar futuramente umas plantinhas. Aqui eu fiz uma pet. Olha aqui, eu fiz essa tacinha aqui com pet, fiz essas florzinhas. Aí eu tô providenciando umas plantinhas para colocar nelas e eu vou colocar ali no meu nicho. Ali eu já fiz aquelas plantinhas que estão no banco, eu vou colocar já ali na minha prateleirinha. Assim que eu comprar uma tela que cubra esse pedaço ali. E olha só que bonitinha que ficou. Fiz essa daqui. E aqui eu fiz essa outra laranja. Olha aqui que linda que ficou. Olha só, ficou muito fofo, né? Aí deixa eu mostrar essa latinha aqui, ó. Olha que bonitinha, branquinha. Aí ontem eu acabei fazendo mais duas, e só que daí eu ainda não passei o verniz. Aí eu comprei não, meu maridão comprou o verniz spray pra mim. E tá, tem sido muito, muito mais fácil fazer a decoração do que aquele que eu passava com pincel. Aquele lá era mais caro até. Um potinho, gente, um potinho desse tamanhico assim, pequenininho, era R$ 10 que eu pagava nas lojinhas de artesanato. E aí o meu marido acabou comprando um spray grandão. Agora eu não lembro quantos ml que tem, mas ele é bem grande. Nossa, tá rendendo um monte. Muito mais prático de aplicar. Não borra os desenhos, como alguns eu borrei aqui. E R$ 13. Então vale super a pena. Aqui, ó, eu não fiz decoração nenhuma, porque vocês falaram, né, que para pet durar tem que dar uma lixada nelas. Então nessas aqui eu fiz. Nessas daqui eu lixei. E essa daqui, como eu não lixei, eu vou plantar uma plantinha, vou fazer um arranjinho aqui, mas eu não vou fazer decoração nenhuma, porque daí as próximas, como essa daqui, eu vou sempre lixar. Essa petzinha aqui eu tinha feito bem antes, estava lá largada, né? Como eu fazia todas as outras. Então todas as pets que tem até agora são tudo sem lixar. Então, até eu fiz o vídeo, né, mostrando todas as latinhas e pets, né? Então, se você quiser ver, dá uma conferidinha aí, que tem muito vídeo legal para você acompanhar aí, e também tem muita novelinha legal aí para vocês conferirem no canal. Então, eu vou a partir de agora, com a dica de vocês, sempre lixar as latinhas. Eu fiz o furinho ali, ó, tá vendo? Fiz vários furinhos para drenar a água. E essa laranja ficou tão fofa também, né? Olha só o desenho. Tá muito lindo. Aí guardei umas latinhas que eu acho muito, muito fofa para plantar também. Olha aqui, essas aqui são latinhas novas. Aí futuramente eu planto uma suculenta também. Ainda nem tá furada. Olha só essa daqui que legal. Acho tão legal. Pena que elas desbotam. Vou fazer o teste e vou passar o verniz por cima. Vamos ver se vai manter. Hoje eu vou fazer isso. Deixa eu guardar essa. Olha só que linda. Tá maravilhosa, né? Eu queria mostrar para vocês uma latinha que fica borradinha, mas eu acho que não tenho aqui. Ai, deixa eu mostrar essa daqui para vocês. Ó, essa daqui deu uma craquelada ali, ó. Mas essa não tá borrada. Tá um pouquinho sujo aqui. Deixa eu ver onde é que tem alguma latinha aqui. Ah, aqui. Essa daqui, essa latinha ficou muito, muito linda. Mas essa eu borrei bastante. Até tá com um sulfato de cobre aqui. Aquele que eu mostrei para vocês, que é mais parecido com uma calda bordaleza. Até ficou meio grosso ali, ó. Depois eu vou dar uma enxaguada. Olha aqui, ó. Tá vendo como deu uma borradinha? Ah, essa latinha ficou tão linda. Olha só.
Muito fofa. Essa daqui eu mostrei lá no vídeo das latinhas, que foram uma das primeiras latinhas. Ai, ficou tão linda. Aí eu tenho que passar uma aguinha aqui que ficou muito forte na minha prolífica, a calda bordaleza. Então, pessoal, era isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Mantenham sempre a manutenção das suas plantinhas. Quando fica pernuda, passa a faca. Tipo essas aqui também, que precisam logo de manutenção. Olha aqui, ó. Olha só. Essas aqui descobri, são Fred Ives, agora que estão maiorzinha. E aqui é a Purple Delight, uma planta que fica magnífica numa coloração linda, linda, linda no inverno. Nossa, ela fica tão linda. Eu tenho o vasinho ali, ó, que tá atrás do meu cacto amendoim, que ele tá com as folhas bem amareladas. Deixa eu mostrar um vasinho aqui que acabou apodrecendo o caule, mas eu tirei todas as folhinhas, as mudinhas que tinham nela. Até tem mais uma mudinha aqui. Eu acho tão linda essa mudinha aqui. Ah, não é, não é, mas eu vou salvar do mesmo jeito. Deixa eu mostrar para vocês o arranjinho que eu tirei as mudinhas daqui, que estão aqui atrás. Olha que linda. Fofa, né? Tá aqui atrás. Deixa eu ver onde é que tá, onde é que tá. Tá aqui junto com as minhas plantinhas podadas. Olha aqui, ó. Eu fiz esse arranjinho, misturei várias plantinhas que estavam aqui, que umas apodreceram, outras deu cochonilha. A falsa núbia eu tirei daquele tronquinho que eu acabei de mostrar para vocês. Pss, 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 pss. Olha lá o que que eles fizeram com a coberta, gente. Olha lá. Ai, meu Deus. Aí, olha só. A falsa núbia foi do tronquinho que eu acabei de mostrar para vocês. Essa daqui é a Lawrence, acabou melando. Tô tentando salvar, botei tudo aqui nesse arranjinho. Aqui tem Crispat Beauty. Aqui também tinha uma que deu cochonilha no caule e tava melando o caule também, que é da Croma. Essa daqui é uma secunda normal. E essa daqui também são falsas núbias, ó. Então eu coloquei tudo no mesmo vasinho para enraizar. E eu acho que quando elas crescerem mais, que fecharem bem esse vaso, vai ficar bem legal, né? Olha só, aqui tinha uma estioladinha, sempre fica uma plantinha que fica meio escondidinha no meio das outras, né? Aí elas meio que estiolam. Mas tá bem bonitinho isso aqui. E é com esse arranjinho que eu vou me despedir de vocês. Muito obrigada pela companhia. Se você gostar do conteúdo, não esquece, se inscreve, compartilha também o vídeo para quem gosta de plantas, quem gosta de colecionar essas meninas, para quem é sucu teimoso como você, compartilha o vídeo aí no WhatsApp, no seu Facebook. E também me segue lá no Instagram também, que eu tenho Instagram e estou sempre fazendo umas postagens mostrando as plantinhas lá para vocês também. Mas confesso que eu tô mais aqui no YouTube. Então, compartilhe o vídeo, deixa o seu like aí. Muito, muito obrigada pela companhia. Olha só o que eu achei aqui. Oxi, uma borboletinha morta. Que dó. Tadinha. É, a morte faz parte da vida, né? Então é isso. Muito obrigada pela companhia de vocês. Que Deus guarde cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir. Tchau, tchau!